E aí galera, Márcio Playboy na área de novo. Hoje eu vou trazer aqui, vou ensinar como é que faz um creme de papai em 5 minutos. Depois da vinheta aqui, ó, vocês acompanham. Pronto galera, aqui ó, vou elaborar aqui e vou mostrar para vocês os primeiros ingredientes como fazer o creme de papai em 5 minutos. O básico. O mamão papaia, muito bom. Duas bolas de sorvete para sobremesa para uma pessoa. Creme de cassis é usado e uma leve cobertura para fazer a decoração. Valeu? Quer coisas? Então vamos começar com a elaboração do creme papaia. Primeiro eu vou pegar o mamão papaia. Temos que ter um liquidificador, viu? Vou colocar aqui o creme papaia. Metade de um mamão dá para uma taça de sorvete para uma sobremesa para duas pessoas. Colocando, fica o ideal. Valeu? Coloquei já um mamão, meio mamão, para duas taças de sorvete para uma sobremesa para duas pessoas. Duas bolas de sorvete, bem cremoso de creme, que é muito bom. É bom você sempre usar o de creme. Você bota, fica bem cremoso. Botando. Pronto. Uma bola de sorvete. Se o sorvete estiver muito duro e o mamão também estiver muito duro, você pode usar, botar também uma pedrinha de gelo, depende da quantidade, como é que o sorvete está. Uma pedra de gelo ou até duas pedras de gelo. Eu vou colocar duas pedras de gelo porque o sorvete está bem consistente, valeu? Então vou lá. Agora já foi. Agora a terceira parte, agora que é o liquidificador. Vou agora ligar ele agora, botar ele para funcionar. No mínimo uns 30 segundos. Pegar uma taça aqui, ó, já decorei com mamão. Se você tiver outra fruta, você pode decorar também com outra fruta em cima. Pega aqui, vou fazer uma decoração aqui. Se você tiver verdinho, se não vermelho, vamos você ver, botar vermelho, uma cor forte, o marrom. A cobertura você pode usar aqui, uma cobertura de sorvete, para dar um desenho, ficar uma decoração no copo, ficar um prato bem apresentável, né? Uma taça muito bem apresentável. Valeu? Esse aí, ó. Faz a decoração. Fica bem apresentável, só. Agora você pega aqui. Pronto. Sempre acontece isso. Pronto. Agora, pega o liquidificador aqui agora. E vou botar na taça. Você joga aqui, ó. Olha que beleza. Olha como fica cremoso o creme papaya. É? Aí você joga aqui, ó, o creme papaya aqui, ó. Uma delícia de sobremesa. Valeu? No final de tarde, você termina de comer o churrasco, tá com a galera em casa, quer fazer uma sobremesa rápida, você já na geladeira, pega um creme papai. Se tiver, você pode fazer uma decoração aqui, ó. O próprio mamão aqui. Pegar o mamão aqui, ó. Pegar os carocinhos e jogar por cima aqui para ficar um prato bem decorativo, bem decorado, ok? Então aqui com cima, pronto, ó. Jogou, que maravilha, bonito, né? Final de dia, pega e aí, para ficar bem suave com o aperitivo, você joga um creme de cassis por cima, ó. Pronto, perfeito. Aí, em menos de 5 minutos, você faz um creme papai, uma sobremesa para o final de dia, para a noite, ó. Duas pessoas aqui, até para duas pessoas aqui, uma sobremesa de alto nível. Aí, ó. Vocês apreciam aí. Conhecido como creme papaya, nos melhores restaurantes, casas, churrascarias, casas de massas, delicatessens, tudo você encontra aí, valeu? Pronto galera, aqui ó, se vocês gostaram, vou mostrar a finalização do meu creme papaya aí, ó. Em menos de 5 minutos você faz uma sobremesa de alto nível para todo tipo de pessoas aqui, ó. Vou experimentar um pouco aí, vou dar uma provada. Que delícia, ó, que maravilha, perfeito. Se gostaram, se inscreva no meu canal. Tem um sininho aqui debaixo do meu vídeo aqui, ó. Ative o sininho. Todos os vídeos que eu postar, eu vou postar um vídeo por semana. Então, vai ativar, vai lembrar vocês em casa aí. Valeu? Um abraço. Fui!